Fala turma, tudo bem com vocês? Pessoal, bora para mais um vídeo aqui no Criatório Leandro. E hoje o nosso vídeo, meus amigos, vai ser mostrando as nossas Isambral completando uma semana de vida, turma. Olha que bacana. Olha como é que tá já a diferença, né? A gente tinha postado o vídeo no dia que ela chegou e no dia seguinte, né? E agora a gente tá fazendo um vídeo com a semana depois que elas chegaram. Olha como é que tá, pessoal. Olha como é que tá o tamanho do círculo já, ó. Ó, o círculo só era até naquela, no primeiro botijão ali, ó. Aí agora já foi estendido ontem pra cá. Olha como é que tá, pessoal. Isso aí tá lotado. Vou mostrar aqui pra vocês mais de perto. Olha aí, turma. Olha que belezura, graças a Deus, turma. Tá tudo indo muito bem. Leandro, por que você não postou o vídeo todos os dias? Teve gente que entrou em contato comigo. Leandro, posta vídeo. Pessoal, a gente tá numa correria monstra aqui no Criatório. Graças a Deus, uma correria muito sadia. Coisa que eu amo fazer, né? Leandro, qual correria? Como vocês sabem, hoje a gente tá com as Embrapa em fase de crescimento, né? Vai ter vídeo no canal, né? Elas completando 2 meses. E também estamos com as nossas galinhas em fase de postura, né? Ali no outro galpão. E melhor ainda, pessoal, a gente tá construindo outro galpão. Para mais mil, entre 1.600 a 2.000 galinhas poedeira, certo? Então eu tava com o pessoal trabalhando todos os dias aqui, então não deu pra postar o dia a dia, mas hoje eu tô postando aqui para vocês verem. Pessoal, aqui o desafio é só o calorzão, né? Olha como eles estão cansados, mas lona aberta do galpão, ó, de um lado e outro, mas aqui é 35, 36 graus todos os dias, turma. Leandro, por que você não bota ventilador? Pessoal, eu não tenho coragem de botar ventilador pra pinto. Eu não boto. Agora, quando tá acima de 60 dias de idade, aí sim, aí eu tenho coragem. Mas assim, novinho, eu não boto, não. E eles também, eles sentem o calor, mas não é diferente das galinhas adultas, né? Olha aqui, eu tenho mostrado assim, vamos olhar aqui a temperatura, como é que tá. Pessoal, tá. Vamos olhar aqui, ó. 36,5 graus. 36,5 graus. Agora também é meio-dia, né? A hora mais quente do dia, ó, para quente, mas é tranquilo isso, graças a Deus, a gente passa bem. Lá não tem perda de pintinho assim por conta do calor, não, pessoal. É mais fácil você perder pinto por conta de frio do que de calor. Então, agora para a galinha adulta, aí já o calor é ruim para elas. Agora para os pintos é ruim, mas o frio ainda é mais ruim ainda, viu? Pessoal, instalamos o bebedouro também pendular, olha aí, ó. Agora já estão na água normal, né? Só água clorada mesmo. Não tem mais vitaminas, né? A gente já retirou a vitamina. Completou uma semana. E a água agora é só com cloro e ração pré-inicial até completar 21 dias. Só coloquei aquele saco ali que ele estava subindo pro outro lado. Olha lá o tanto ali em cima. Vamos dar uma rodeada aqui para mostrar para vocês. Olha aí, turma. Vamos aqui. Ainda eu deixei os bebedouros comum porque sem ser pendular. Enquanto pra eles acostumarem, porque eu coloquei aqueles ontem de tardezinha. Então vou deixar uns 2, 3 dias. Aí a gente vai e retira depois esses aqui. As campanhas lá a gente tá ligando à noite, ó. A gente afastou. Aqui é o segredo, né? Deixar um botijão na reserva aqui, ó. Tem dois funcionando e esse aqui. Caso faltou de madrugada. Se você só tem dois, faltou gás de madrugada, como é que você vai aquecer, né? Então, aqui é um cheio direto. Enquanto os outros estão no botijão. Leandro, gastou quantos botijão até agora? Pessoal, foi gasto dois botijão. Não, desculpa, desculpa. Foi gasto um botijão, pessoal. Mas esses dois aqui estão bem maneirinho, viu? Bem maneirinho. Aí por isso que a gente já tem outro de reserva, caso vá secar. Creio eu que esses três aqui, depois eu finalizar o aquecimento. Vai até quantos dias, Leandro? Pessoal, ainda não sei. Depende da temperatura aqui de noite. Que esses dias quis dar uma chulibrina, mas só deu uma mudada no tempo, mas a chuva ainda não veio. Olha aí, então. Mas é amanhã, pessoal. Com 8 dias, né? Desculpa, com 9 dias. Hoje tá fazendo 8, uma semana. Amanhã, pessoal, a gente vai fazer a primeira debicagem e a primeira vacinação aqui no criatório. A gente vai usar amanhã a vacina de bronquite, né? O cacho e gomburo. E a gente vai usar. Desculpa, a gente vai fazer a primeira debicagem. Leandro, é necessário fazer debicagem? Eu acho obrigatório.
Para quem tem mais de 200 galinhas, eu acho fundamental. Só tem melhoria. Consumo de ração melhora. A pena das galinhas vai continuar linda. E não vai ter perigo de beber ovo. Então eu sou super a favor da Debcais. Mas eu entendo também quem é contra. Então é cada um com o seu pensamento. Então tem que fazer o que acha que é melhor, né? Então, turma, é isso. É, a gente vai aumentar o ciclo. Elas estão com 8 dias hoje. A gente ainda vai aumentar o ciclo mais uma vez para lá para trás. Quando for em torno de 21 dias, elas vão sair desse ciclo. Ela já fica no galpão inteiro. Talvez já vai ficar só nessa parte daqui de baixo. E essa de cima a gente ainda não vai soltar elas, porque o galpão é muito grande. Então é isso. E outra coisa que eu tenho para dizer. É, aí na descrição do vídeo tá o link de um grupo nosso no WhatsApp. Esses grupos é gratuito. Participa num grupo, participa mais de 1000 criadores. Em outros grupos participa mais de 500 criadores. Em outros participa mais de, 300. Então a gente tem muito grupo de manejo no WhatsApp. Lembra como é que faz para entrar num grupo? O link tá na descrição do vídeo. Você vai entrar num grupo e aonde vai ter criador do Brasil inteiro. Você pode estar aprendendo muito também sobre a avicultura, viu? Então tá aí, eu vou deixar fixado também nos comentários o link do nosso grupo no WhatsApp, tá certo? E também a gente tá, essa semana que vem vai abrir as inscrições para a nova turma do curso, né? Nosso curso de manejo para galinhas hospedeiras, nosso curso online, que é onde a gente ajuda mais, já vem ajudando mais de 1000 criadores para o Brasil inteiro, realmente ajudando. Por quê? Porque o valor do nosso curso é apenas R$100. É uma ajuda que a gente dá para quem é os pequenos criadores. Ou você que, que é grande também e tem alguma dúvida sobre manejo, o nosso curso vai lhe ajudar bastante. Então manda mensagem nesse WhatsApp que está na sua tela. Turma, esse é meu WhatsApp, ó. Você fala diretamente comigo. Aqui embaixo está o nosso Instagram e aqui o nosso canal no YouTube. Para mais informação sobre o nosso curso, manda mensagem nesse WhatsApp, porque você vai ter um curso de uma pessoa que está na prática. Graças a Deus, tem 6 anos que nós estamos na avicultura. Eu comecei com 100 aves e hoje a gente já tem mais de 3 mil aves, né? Tem mais de 3 mil já. E agora em dezembro para janeiro a gente já vai para mais de 5 mil aves. Então vem com a gente, vem pegar essa experiência com quem tá na prática e tamo junto. Vamos dar uma olhada aqui nas nossas galinhas. Pessoal, olha o solzão que tá, ó, torrando. Agora são mais ou menos 1 hora da tarde, a hora que eu tenho um tempozinho, né, pra gravar esse vídeo pra vocês. E vou mostrar aqui pra vocês nossas galinhas. Ó, os ventiladores disparados, ó, ligado. Ó. Olha aqui, ó. Lá o outro ventilador. É orando crente. Mas graças a Deus, nosso galpão é bem arejado, bem alto. Tem ventilador, a gente já tá providenciando também nebulizadores, né. Então, ó. Ficando comendo. Então é isso, turma. Valeu. Um forte abraço. Tamo junto sempre. Olha aqui nossos peitinhos mais uma vez. Aqui. Olha, a palha de arroz ainda tá aí. A gente vai dar uma aumentada depois do círculo mais pra cá. E é isso, turma. Então valeu, um forte abraço. Tamo junto sempre.